Olá, assinante do Canal 14. Estamos no ar com mais uma programação do Visão Geral. Que tem a direção do publicitário Fernando Dutra e a coordenação da jornalista Eliane Rodrigues. José Augusto é o nosso coordenador aqui da programação do Visão Geral e também da nossa coordenação do Visão Anápolis Online. E quem é a nossa convidada de hoje? Quem não gosta de ficar bonito, né? Quem não gosta de falar de beleza? Quem não gosta de ser admirado, admirada? E aí, inteligentemente, a nossa coordenadora convidou a doutora Isadora Pinheiro, ela que é cirurgiã dentista e especialista em harmonização facial. É uma honra e um prazer tê-la aqui conosco. Seja bem-vinda. O prazer é todo meu. Estou muito honrada com o convite. Muito obrigada. Doutora, como é que é esse negócio de... Quer dizer, se eu for lá no consultório da senhora, a senhora vai dar um jeito dessa figura aqui? A gente dá um jeito, não. A gente melhora as pessoas. Olha que bom, hein? Por isso o nome é harmonização facial. A gente vai harmonizar aquilo que já é belo em cada um. A gente faz apenas uma melhora da queixa de cada paciente. E eu imagino que até a matemática entra na jogada. Com certeza. Tem que medir o rosto e tal, isso. Né? Isso. A harmonização facial, ela é um conjunto de toda a face com um sorriso. Então, é tudo milimetricamente calculado para que a gente possa melhorar, né? Apenas enaltecer o belo de cada um. Doutora Isadora, eu fico pensando o seguinte. A vaidade humana, ela é muito grande, né? Quem é que se interessa mais pela beleza, a mulher ou o homem? Olha, que procura o consultório da senhora, por exemplo? Em grande parte as mulheres, mas hoje em dia os homens não estão ficando para trás, não, viu? Ah, é? Inclusive já estou esperando o senhor lá. Eu tô derrubado, hein? Não, meu Deus do céu, tô derrubado. Imagina, a gente vai ficar para trabalhar só para ficar mais jovem. José Augusto, a gente, antes da gente começar a pauta, eu queria ter passado aqui Tá certo. Como que iniciou a trajetória da doutora Isadora? Então, eu me formei em 2011, né, pela Faculdade Evangélica em Odontologia. Me formei não, comecei a faculdade em 2011. Me formei em 2015. Assim que eu me formei, eu já comecei na pós-graduação de endodontia, canal. Né? Só que durante a faculdade eu amava a matéria, mas assim que eu terminei a pós-graduação eu vi que faltava algo a mais para eu continuar meu consultório, né, começar. E aí foi quando começou, né, um boom maior da harmonização facial na odontologia. E aí olhei alguns cursos básicos, mas vi uma pós-graduação, eu sabia que era aquilo que eu iria gostar. Já iniciei na harmonização e desde então estou aí na harmonização praticamente exclusivamente desde 2017. Sabe de quem que ela é filha? Você conhece a família? Vamos ver. Da família Pinheiro Lima. Vamos falar também do pai, da mãe, da família um pouquinho, né? Vamos. Ela é filha, seu pai é o Talmon? Talmon. Talmon Pinheiro Lima. Isso. Meu pai é advogado, né? Há quantos anos meu pai é advogado? Olha, eu perdi. Não vamos falar idade aqui. Não vou falar não, porque senão ele vai ficar até grilado comigo. Não, porque também para mim não fica muito bem também, não, né? É, não, e sua mãe, Isabel? A minha mãe é escrivã. Lucélia. Escrivã lá no cartório criminal, né, no fórum. Vem de uma família toda formada do direito, tios, primos, advogados, todo mundo. Inclusive meu irmão também. Quase se formou para direito. No último ano desistiu e veio para cá e está fazendo medicina aqui na União Evangélica. Está cursando medicina. Ela tem duas tias muito conhecidas também aqui, quero mandar até um abraço para a pastora Valdineia, né? E a pastora Tamar. Muito. Aquele abraço para vocês. É uma pessoa divina de Deus. Ótima, mas ótima, assim. Você já foi na igreja da pastora Tamara? E tem a pastora Dagmar também. Ah, tem a Dagmar. Ela também lidera juntamente com a pastora Tamara a Igreja Resgate. Que bacana. Eu tenho que convidar esse pessoal para vir aqui. Eu acho com que eu vou certeza. Começar. Agora eu vou começar a família inteira. Agora pode dar. Isso é bom. Vamos dar. Doutora. Sim.
Para se fazer uma harmonização facial, é necessário que se faça alguma cirurgia plástica? Não, ou não? Não. Tem nada a ver. Na verdade, a harmonização facial, ela veio para auxiliar aqueles pacientes que não querem fazer nenhum tipo de cirurgia. Nada dessa parte mais... invasiva, né? Mais agressiva. Então, a harmonização, claro que tem alguns pacientes que a gente precisa mandar para a cirurgia, né? Que são casos mais avançados, mas a harmonização ela veio justamente para auxiliar de forma menos invasiva. Mas, por exemplo, doutora, para reforçar a minha curiosidade do nosso telespectador também, admitamos que a senhora receba lá um paciente oriundo de um acidente, digamos, de trânsito. Certo. E esse acidente, esse paciente teve o rosto, digamos, demarcado. Além da cirurgia plástica que ele vai ter que submeter, que não é com a senhora, depois ele vai ser encaminhado à senhora para fazer uma correção, sim, fazer a harmonização facial. Sim. Inclusive, eu tenho pacientes que já sofreram acidentes, passaram pela cirurgia plástica, só que a cirurgia plástica, ela não tem aqueles pequenos detalhes onde a harmonização facial pode entrar. Então, sim, nesses casos, a gente vai trabalhar em conjunto com a cirurgia plástica também. É mesmo sabendo que a cirurgia plástica possa ter sido feita por uma mulher, mas não tem o toque feminino dela na harmonização facial, né? Exatamente. Então aí encaminha para ela dar uma arrumadinha daquele processo traumático sofrido pelo paciente. Isso, serão os detalhes minuciosos, né? A harmonização facial após a cirurgia. Existe alguma aparelhagem específica para essa harmonização facial, doutora? A gente tem hoje no mercado vários aparelhos, né? São alguns lasers. Eles vão auxiliar nesse processo, inclusive são aparelhos... de um valor bastante alto, mas que são muito agregados. Imagina. Dentro da harmonização. Isso, inclusive eu trouxe semana retrasada um aparelho de um custo altíssimo, de exclusividade aqui em Anápolis, mas eu quis trazer para agregar aos pacientes, né? Quer dizer, pelo que eu pude entender, o nosso telespectador também, a maioria, vou dizer, tratamento, seria um tratamento? Sim, é um tratamento, a harmonização é um tratamento. É feita a laser? Não, a grande maioria pode ser feita em forma de injetáveis, em forma de outros produtos, né? Não necessariamente o laser, mas o laser ele vai atuar em conjunto. Ele veio para acrescentar, para somar nos tratamentos. A senhora falou injetável e a mídia tem explorado até com uma certa, com um certo sensacionalismo, vamos assim dizer, né? De alguns procedimentos de colegas da senhora... e que não tenham tido bons resultados. Sim. Por que isso ocorre? Porque são injetáveis, né? São, mas o que a mídia mostra, né? Pode ser tanto injetáveis, pode ser laser, pode ser muitas vezes uma cirurgia plástica, mas isso é muito técnico dependente, depende muito do profissional que está ali executando, depende dos materiais. Então, assim, são coisas que é uma somatória para poder chegar naquilo ali, né? Não são casos isolados. É fácil, está falando da face, mas se a pessoa tiver, assim, querer fazer alguma coisa nas mãos, você já não mexe. Eu não faço. Eu sou dentista, só facial. Aí é mais dermatológica, né? Aí pode entrar tantos médicos, enfermeiros, farmacêuticos, todo esse pessoal, né, que o conselho permite, eles tratam também o corporal. Eu trato somente a face. Tá. E mais ou menos, assim, é muito caro para fazer? Não. Existe, você também faz só o preenchimento também? Não, eu faço tudo que engloba a harmonização facial. Na verdade, a harmonização facial é uma especialidade onde a gente tem um conjunto de procedimentos. Então, entra botox, né, nossa toxina botulínica, preenchimentos, peeling, lipo de papada. Envolve tudo isso dentro da harmonização facial. E eu digo assim, não é caro. Hoje em dia, é um investimento. Né? E hoje em dia eu vejo que é muito mais acessível, porque parece que antigamente, a minha mãe mesmo começou a fazer tratamento tem pouco tempo, parece que antigamente era algo tão caro, tão inacessível para todo mundo, né? Era. A pessoa falava que fazia botox, todo mundo já imaginava, meu Deus, ela tem tanto dinheiro para gastar. Hoje em dia não, hoje em dia, graças a Deus, isso é algo muito acessível,
né? O que a gente está conseguindo atingir... Atingir, não. A gente está conseguindo favorecer todas as mulheres, né? De uma forma muito melhor, né? Abrangendo todo mundo. Olhar as cicatrizes, as ojos, Augusto, tirar todas as... como fala, José Augusto? Vamos, José Augusto, tirar todas as marquinhas de expressão. Sai todas as marquinhas de expressão. Todas não, mas a gente ameniza uns 90%. É, quando eu tinha 100 anos, eu até gostaria de fazer isso. Agora com mais de 100, não adianta. Ah, tá. Deixa eu perguntar um negocinho para ela aqui. Lá no consultório da senhora, o atendimento odontológico está separado do facial? Isso. Lá na minha clínica odontológica, agora, eu conto com 3 salas. Eu tenho uma sala de atendimento somente odontológico, uma sala somente de harmonização facial e eu tenho uma sala também de procedimentos corporais, onde eu tenho uma farmacêutica que trabalha junto comigo. Olha que isso, espetáculo. Que lindo, aí eu pergunto para a senhora, doutora Isadora Pinheiro, ela que é cirurgiã dentista e especialista em harmonização facial. Por exemplo, chega um cara lá igual eu, estragado desse jeito aqui, para recuperar, é difícil, né, doutora? Imagina. A gente não vai recuperar, José. A gente vai só melhorar. Ah, só melhorar é diferente. É diferente. Pra você chegar tranquila. Não, mas, José Augusto, sério, hoje em dia, esses dias, eu tava falando com meu marido. Falei assim, vamos fazer um preenchimento e tal. Né? É, não isso é. A mulher tem que ser de mão. Com certeza. Né? Como o homem incentivar a mulher também. Com certeza. Existe agora técnicas, fica como velho, quem quer. É, exatamente. Mas eu tenho pacientes homens que eles que levam as mulheres, as esposas. É mesmo? Isso, eles que chamam as esposas para ir lá fazer procedimento. Pode falar, José Luiz. De vez em quando a gente atropela. Porque aqui não é nada com. Não tem nada aqui, ó. Não tem nada. A gente faz a pauta na hora. Por exemplo, a senhora falou em 3 salas. Isso. Tem uma lá que tem a última, digamos assim, é a farmacêutica, não é isso? Isso. Lá também seria a sala de repouso daquele cidadão ou daquela cidadã que recebe uma intervenção facial? Não, a minha própria sala de harmonização facial tem já o pós-operatório, tem toda uma parte relaxante para o paciente, né, onde envolve um pós-operatório calmante. Então, o paciente, a minha maca é muito confortável. Você precisa conhecer a minha maca, José Augusto? É, tô te falando, José. Ó, e tem mais. Tô estragado mesmo. Você vai amar, vai viciar. Tô estragado, doutor, Maria. Não, o pós-operatório, vamos falar nisso. Sim. Como é feito esse pós? O pós-operatório dentro da harmonização facial é algo muito tranquilo. Inclusive, é por isso que muitos pacientes preferem, né, primeiro a harmonização facial antes de pensar em uma cirurgia plástica, porque a grande maioria dos procedimentos, o paciente saiu dali, ele já tem uma vida normal, né? A não ser alguns casos cirúrgicos, como uma lipo de papada, como alguns fios de sustentação, mas assim, botox, peeling, preenchimentos, o paciente sai dali e já consegue voltar para suas atividades normalmente. Não precisa nem de atestado, nada. Olha que bacana. Deixa eu tentar aqui, que eu estou tentando raciocinar aqui pelas técnicas empregadas por ela. A senhora chega a mostrar para o seu paciente, quando a procura para fazer uma harmonização facial, a senhora mostra, por exemplo, mais ou menos depois da intervenção profissional da senhora, no computador, como é que ele vai ficar, não? Eu não chego a mostrar como o paciente vai ficar. Eu mostro alguns casos, né, de antes e depois dos procedimentos específicos de outros pacientes que me autorizam o uso da imagem, né, dentro do consultório. Então, eu mostro casos de antes e depois de procedimentos parecidos. Inclusive, a gente está passando aqui do antes e depois. Você passou para a gente aqui mostrar algumas imagens, né? Imagens, né, para que os nossos ouvintes... ouvintes, né? Como sempre, a gente chegou lá da rádio. Então, aqueles pessoal que está aí nos assistindo, está passando também aqui para a pessoa ver o antes e o depois, como fica. Isso é muito bom, né? Muito bom. Ajuda muito o paciente a ter uma noção. Aqueles pacientes que não sabem, né, como é determinado tipo de procedimento, ajuda muito para eles terem uma noção de como vai ficar o resultado. Bacana. E qual o endereço de vocês? O meu endereço é na Rua 14 de Julho, na esquina com a Barão,
bem na esquininha do Colégio Auxílio, tá? Número 1292. E como que é? Aí tem que ligar, fazer uma agenda? Como isso. A gente tem uma agenda, né? Minha secretária cuida da minha agenda. Então, toda a parte de avaliação, de consulta, de procedimentos, é realizado através de lá. É óbvio que a diversificação quase que não saiu facial dos seus pacientes, ou da pessoa, vamos falar da pessoa, vai a diversificação, nós teremos várias maneiras de fazer uma intervenção. Sim. Mais de uma. Sim. Mais de uma. Várias. Várias maneiras. E a pessoa sai de lá, por exemplo, inchada a face, como é que é? Depende do procedimento, né? Alguns saem até amarelinho do peeling que a gente passa para tirar em casa. Alguns podem sair um pouco inchados, mas assim, nada que vá atrapalhar as atividades normais do dia. Tudo bem, bem tranquilo. Se a pessoa for participar amanhã ou depois de um concurso de beleza, a senhora tem uma intervenção para torná-la mais linda ainda? Um dia antes, não. Eu tenho um mês antes. Ah. Porque tem todo o período de recuperação. O período de recuperação, ele não vai atrapalhar as atividades normais. Mas como cada organismo é único, cada organismo responde de uma maneira, então a gente precisa de um tempo para o produto se adaptar ao organismo, para tirar o inchaço. Então o ideal é que seja feito um mês antes de qualquer evento que a pessoa tenha para ir. Quer dizer que a vaidade da pessoa tem que ser planejada. Tem que ser planejada. Muito bem. E falar em idade, que idade mais ou menos que é a procura? No caso, por exemplo, se já adolescente, pode fazer? Pode fazer, mas ainda não é o indicado. Eu indico fazer, começar os procedimentos, por exemplo, como uma toxina botulínica, sempre que há indicação. Então, eu tenho pacientes de 18 anos, mas que já estão com rugas começando a ficar muito marcadas. Então, para evitar que aquelas rugas se tornem marcadas futuramente, onde um tratamento vai ser bem mais complicado, a gente já pode fazer de forma preventiva todo esse tratamento. Não, porque hoje em dia a gente tem visto, a gente olha, poxa, mas o que, que tem você? Tá tão bonita, não vou e fazer. E não sabe o que, que foi feito, né? É desse jeito, tudo fico, forma preventiva. Eu fico pensando aqui, doutora Isadora Pinheiro, ela que é cirurgiã dentista, aquele cidadão que era gordo, ele emagrece e faz um tratamento para emagrecer. Vai ficar com algumas marcas faciais. Isso. Ou facial. E aí a senhora dá um jeito. Sim, aí a gente tem que entrar com bioestimuladores de colágeno. Para a gente repor essa gordurinha que foi perdida e dar aquele aspecto mais de saudável no rosto de um paciente que passou por um emagrecimento. E de vez em quando eu tenho que voltar lá no consultório da senhora para dar uma... Tem que voltar porque é um tratamento e todo tratamento exige manutenção. Então, a manutenção é parte crucial do tratamento na harmonização facial. É a tecnologia hoje, quando pega um profissional ou uma profissional da qualidade dela, você está notando que existe toda uma tecnologia para tornar a pessoa mais bela. Inclusive o sorriso também. Você viu o sorriso belo? Olha que coisa linda, não é? Isso. Bom. A harmonização facial é uma especialidade que chama harmonização orofacial. Então ela envolve toda a reabilitação do sorriso também, como lente de contato, implante, tudo isso eu ofereço na minha clínica também. Olha aí, você vê, o tratamento é outro. Completo. Eu até entendo o seguinte, pegando o gancho do que você está falando aqui, ô, minha coordenadora. Aquela pessoa que está nos honrando com a nossa audiência aqui, que quiser um embelezamento, seja do sexo masculino ou feminino, repete o endereço, doutora, por favor. Rua 14 de Julho, esquina com a Barão do Rio Branco, número 1292. Telefone de contato? 9963-7474. E a pessoa vai sair de lá rejuvenescida. Com certeza. E por falar, nosso tempo já passou um minuto. E, infelizmente, né, tudo que é bom, boa. É. Deixa eu pedir para ela. Infelizmente, a produção já... Eu queria que a senhora, às vezes a gente esqueceu de fazer alguma pergunta, até porque não tem nenhuma pauta, não tem nada combinado. Eu queria que a senhora fizesse um chamamento, um alerta, que as pessoas às vezes usam determinados produtos para o rosto e esses produtos acabam
prejudicando mais do que ajudando. Sim, né? Sim. Então eu queria que o senhor desse um alerta, uma recomendação, um aviso, alguma coisa que nós não falamos, que a senhora pudesse alertar o telespectador nosso, por favor. Hoje eu quero fazer um alerta para você que busca, né, fazer seus procedimentos de harmonização. Procure saber sobre o profissional onde você está indo. Tenha boas indicações, né? Acompanhe esse profissional, seja em redes sociais, faça uma visita, procure saber o tipo de material que o profissional está usando, os cursos que ele já fez, as técnicas que ele engloba, para que a sua harmonização facial seja feita com naturalidade e segurança. Tá vendo? Quer dizer, tem muitas pessoas que passam pó de brita com areia, sei lá o que, né? É isso aí que passa, né? É verdade, tem que saber com quem tá lidando. Quem recomendou a Fomané da Esquina, ô cidadão? Ô cidadã, prestou atenção no que a doutora falou, né? Se cuida, procure-a, por favor. É, realmente, Jesus Augusto, a gente tem que saber, mexer com a saúde da gente, tem que saber a qualificação do profissional que vai colocar, né? Com certeza. Doutora Isadora, como eu falei no início aí, nosso tempo já está esgotado, eu deixo você fazer suas considerações finais, porque o tempo passou rápido, mas talvez a gente deixou de falar alguma coisa que você queira passar para os nossos ouvintes, fica à vontade. Eu acho que o tempo passou rápido, ele foi muito instrutivo. Com certeza. Muito educador para o cidadão que vai ficar passando qualquer coisa na cara, para não falar com o rosto na face. Né? Ok. Eu queria primeiramente agradecer o convite, né? Foi excelente, foi um tempo maravilhoso estar aqui com vocês. E também queria convidar a todos que ainda não conhecem procedimentos de harmonização facial, né, ainda não procuraram saber, acham que ainda não precisam, né, porque todo mundo sempre tem essa pergunta, ah, mas será que eu preciso? Será que eu não preciso? Então, queria convidá-los a visitar meu Instagram, Isadora Pinheiro. Lá sempre tem informações a respeito de procedimentos, né, quando devo começar, o que devo fazer. E aí a gente constrói todo esse tratamento de forma preventiva e sempre com muita naturalidade, que é o que eu prezo para os meus pacientes. Bacana. Em nome do nosso diretor-geral, que é o Fernando Dutra, eu agradeço imensamente a sua presença aqui no Canal 14, por tirar esse tempo para vir aqui, né, para nos ajudar a fazer a programação do Visão Geral. E agradeço também você que está aí do outro lado, dando a preferência, a audiência para a nossa programação. Até a próxima.